isso aí, galera. Mais trilho chegando pra gente aí, hein? É, mais trilho chegando pra gente aí. Eu fico ansioso pra saber pra onde isso aqui vai, hein? Eita, que maravilha. É o progresso e o futuro chegando para nossas ferrovias, galera. Vamos que vamos, hein? Caçando Republicano aqui com a Koala Dupla. É a dupla, né, fi? Eu e o Koala aí. Dupla imbatível aí. Dupla a ser abatida. E vamos que vamos, galera. Tá vindo a GEzinha aí da Sorocabana, que a BPF fez a restauração. A gente viu ela lá em Carlos Gomes, hein? E agora ela está aqui. Bom, galera, vamos que vamos. Mais um sábado no trecho aí com vocês aqui, meus amigos queridos aí do canal. E é isso aí, galera. Vamos que vamos aí. Muita novidade pra acontecer no sábado e amanhã no domingo. Então eu vou descer ali pra me posicionar pra pegar o Republicano, hein, gente. Vamos que vamos. Boa tarde, bom trabalho. É o C64 aqui.
pessoal, esse aqui é o MRS M50, tá? A MRS começou a pegar carga lá, começou a puxar açúcar lá de cima. Agora a gente vai ver mais trens da MRS por aí. Então, muita novidade aí no canal aí pra vocês. O LED do Koala tá servindo muito bem, velho. Tô podendo testar de diversas formas a luz aí. Estamos filmando o M50 pra vocês. Vamos que vamos, galera. Muito treino trecho aí pra gente, hein? Mês de fevereiro só tá começando, hein? Bora!
não sabem, essa é a 9827. Usina exclusiva, ela. Ela é uma das únicas da C44 aqui na Malha Norte aí, com esse tipo de buzina diferenciado. E a 9827 é a minha locomotiva preferida. Então ela tá líder do I38 hoje. Tá descendo aí sentido Porto no trem carregado de 120 vagões. Viemos dar uma caçadinha rápida aí. Aproveitar o tempo bom, aproveitar o movimento bom aí que tá no corredor, né? Pra gente fazer uns vídeos aí, fazer umas cenas legais pra vocês, beleza? Vamos que vamos, galera! Aqui do ZKE. Curtindo o trecho aí. Olha o carregadão descendo aí pro Porto, olha. Ali pra baixo tá tendo uma queimada, eu não vou pra lá não, velho. Cê é louco.
5-5-8 aí.